Eu não sei o que tá acontecendo aqui. Deixa eu ver o chefe. Ô, chefe! Tu vai demorar no banheiro, é sério? Ah, deixa eu ir lá. Deixa eu bater aqui. Ai, ai. Aquela feijão. Ai, oi! Fez bem. Oi, chefe! E aí? Papel higiênico no Nutella. Tem muita Nutella. Ah, que nojo. Que porquice. Deixa eu ver. Ai, que nojo. Que é isso? Ai, que é isso? Que é isso? Ai, que é isso? Tem muito papel. Que é isso? Meu Deus, isso não acaba? Isso não acaba, chefe. Isso não acaba. Meu Deus, isso não acaba, chefe. É sério, isso não acaba. Eu acho que você tem que comprar. Sai fora. Larga isso. Ah, chefe, larga isso, cara. Pega isso. Tá, af. Tá bom. Tá bom. Ô, chefe, deixa eu falar uma coisa muito importante. É sério, chefe. Chefe, é sério, cara. O gordo, vai, vem aqui. Rápido, quer? É rápido. Um assunto muito importante. Vou te contar. Vem, pode vir. Que? Deixa eu adivinhar, coisa da animatrônica. Não é, não é. Vem aqui. Ah, então vem aqui. Vem aqui. Minha chefe, pode me seguir. Pode me seguir. Meu Deus. Meu Deus, o chefe é muito devagar. Ô, chefe. Cara, tô muito velho. Vem aqui. Vou contar um assunto. Meu. Sabe esses animatronics? Toy Fat, Toy Chicken, Toy Bunny? Sim. Eles se andam. Esse ando, esse é amigável. Ele é amigável. Eu sei, né? Eu sei. Ué, por quê? Como tu sabe? Tu viu eles? É claro, né? Se eles ficarem parados, eles não servem pra nada, né? Eles dançam, né? Pra as crianças, se eles ficarem parados, eles não cantar. Eles não são nada. Eles não sabem qual é a história de Puppet. Eu sou um metal. Eles não sabem qual é a história de Puppet. Hã? Ah, quê? É. Oh, que é isso? Que é isso, meu? Me olhando na parede? Por que tu tá conversando com a parede? Eu não tô conversando. Tô frente. Tá conversando com a parede. Cara, eles vão morrer pra você. Cara. Não é nada, não é nada. Pô, agora, uma coisa. Por favor, acredite em mim. Acredite em mim. Acredite em uma coisa. Animatronics andam! Você tem provas? Tenho. Vem aqui. É muito escuro aqui. Porque... Pode vir. Corre. Ah, é tipo assim. O que? Qual é o teu nome? Ou qual é o teu nome de verdade? Porque tu me estranhou. Qual é o teu nome de verdade? Porque tu me estranhou. Por que tu falou quase o outro nome? Estranho. É o nome do meu primo. Ah, tá. William? Teu primo é o William? O é Jeff? Como é o nome? É o. Alexandre? William. Ah tá, pensei ele. Eu pensei que ele é Alexandre. Meu nome é. Ah, porque tu disse pra mim o nome do teu primo era Alexandre? Tá estranho isso.
Estranho. Estranho. Oh, fuck, bota de dia. Vamos lá. Tá aqui. Ué, é que mexeu. Ó, a Puppet tá aqui. Chefe. Sim, mas ela não se mexeu. Eu odeio ela. Por quê? Ela sempre fica pensando. Tá bom. Ô, oh, por que tu não faz uma coisa assim? Cadê ela? Ela não está se mexendo. Por que tu não bota uma cordinha pra ela gostar? Cordinha de música, cordinha de música, é isso, é cordinha de música. Coisas ruins podem acontecer. Tu não puxa a cordinha? Puxa, sir. Quando tu não puxa a cordinha? É. Ui, melhor puxar. Depois eu vou te contar uma coisa. Deixa eu puxar importante. Aqui. Deixa eu puxar. Ih, ah, puxei a cordinha aqui. Coisa péssima que aconteceu na pizzaria anterior. Era onde eu trabalhava? Por acaso? É. Hã? Oh, não. Tinha uma festa. Não, conta. Tinha uma festa. Aí tinha uma pessoa na fantasia de um coelho amarelo, Stimboni. Aí ele, sim. Essa pessoa atraiu 5 crianças pra uma sala. Só os funcionários podem entrar. Aí ele matou elas. Que horror! Ou foi e a tu? A gente não procurou os corpos ainda. Ou foi tu? Não fui eu, né? Ah, se tá. Se fosse eu. Tu ia me matar, eu sei. Não é tu? Eu sei. Ô, oh, tá vendo o Fox por aqui? Ele tá aqui? Não. Ah, que ligado na tupa, ganhou um aumento. É sério? Criou um aumento. Um tempão. Tu criou um aumento. Eu acho que tá de dia, chefe. É sério? Acho que tá de dia. Vamos ver, tá de dia ou não? Tá de dia, chefe. Tá quase tá amanhecendo. Acha boa pra casa? Deixa. É, eu acho que é melhor sim. E eu preciso de mais provas que animatronics andam. Não. Falar isso, não. Eu acho que não vai ganhar provas, porque. Sabe por quê? O quê? Sabe a Puppet? Não. Talvez eu tenha... Eu confiei em você. Oi! 15%. Hã? Talvez eu confie em você em 15%. Tá bom. Olha aqui eu sou bonitinho! Ih! Eu sou muito bonitinho dentro da caixa. É melhor o Fox ficar aqui. Não é? Ô, chefe. É sério. O que eu vou ver? Por que você não botou o Fox lá dentro da caixa? Fica mais bonitinho. Fica fofinho. Eu já vi ele dentro da caixa andando. Ele é muito grande. Eu já vi ele andando dentro da caixa. Brincando. Ah, de novo essa escola. É sério? Pode crer. Ô chefe! Não, o que é isso? Me explica o que é isso. Aqui. O quê? Isso. Ô, oh, por que tu não deixa o portão aberto? Sempre deixa o portão aberto. Sai daí! Tá bom. Não entra por aqui. Tá bom. Você vai ser despedido. Não, tá bom. É sério? Bem,
pessoa. É verdade, Cep! Olha aqui! Sim, verdade. Olha aqui! Oi, Cep! Você vai ser despedido! Não, pode sair daqui! Tá bom. Eu vou ser despedido mesmo? Se você fazer mais uma brincadeirinha, tipo, adeus pro seu emprego. Tá bom. Eu vou lá, tá? Ok? Tchau, chefe! Uhul!